Olha só, mudando de assunto, eu quero pedir a sua atenção nesse assunto que a gente vai trazer aqui agora. Fred Silveira foi enviado hoje para a região da Estrada de Ferro, Silvânia, Vianópolis, onde aconteceu essa barbaridade, esse crime sem explicação. Esse menino aí tem 13 anos. Ele foi morto, asfixiado. Principal suspeito do crime é um policial civil lá da região, que atua lá na região, que inclusive está preso. Eu vou para lá ao vivo com o Fred Silveira. Fred Silveira está lá na região de Silvânia, se não me engano. Silvânia ou Vianópolis, ele vai falar para a gente. Inclusive o sinal, né, às vezes pode ter uma queda, algo assim. Então eu já vou deixar com você, Fred, você que tem todas as informações, vai trazer sobre esse caso absurdo, abjeto, que aconteceu aí na cidade. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Branquinho. Boa noite para você de casa. Nós estamos em Silvânia, a 85 quilômetros da capital, onde esse crime bárbaro que aconteceu na noite de domingo chocou não somente a cidade de Silvânia, como todo o estado. A gente está aqui numa das praças principais da cidade, onde esse jovem de 13 anos, o Thaleson, teria sido abordado por esse suspeito, que é um escrivão da Polícia Civil, que teria abordado o jovem aqui. Nesse exato momento, onde nós estamos é o local onde o carro do policial, um Fiat Uno branco de 4 portas, teria se aproximado do jovem, que foi abordado exatamente aqui, ó, na calçada da Prefeitura de Silvânia. A gente ficou sabendo que o jovem, o Thaleson, de 13 anos, por volta de 7 horas da noite do último domingo, ele vinha caminhando aqui por essa calçada, quando, de repente, ele é abordado por esse policial civil, escrivão da Polícia Civil. E aqui, depois dessa placa, o Thaleson, então, o carro para nesse local onde nós vamos mostrar aqui, ó. Aqui, exatamente, o carro para. E aí, quando o policial civil para o carro aqui, ele chama o Thaleson, uma criança inocente de 13 anos, o Thaleson se aproxima do carro e as imagens mostram, essas imagens que eu estou citando, são imagens que a polícia já tem, essas imagens foram conseguidas pelo pessoal da polícia da inteligência aqui nas proximidades, que mostram o momento em que o jovem se aproxima do carro do policial e ele é puxado para dentro do veículo. Nesse momento, o Thaleson é levado para uma propriedade rural desse suspeito, onde ele é espancado e também asfixiado lá no local. Essas câmeras que eu estou citando são câmeras desse cartório que fica aqui em frente, que nós já ficamos sabendo agora há pouco que a Polícia Civil já esteve aqui, já colheu essas imagens dessas câmeras que mostram toda a ação. O momento em que esse jovem é pego, ele é abordado pelo policial civil que estava no carro sozinho, segundo a polícia, e logo daqui ele é levado então para essa área rural, que seria a propriedade onde o Thaleson teria cometido, segundo esse policial civil, um crime de furto na semana passada. O policial, assim que pega o jovem e leva lá para o local, lá ele espanca esse menino e acaba asfixiando. Detalhe, policial de um porte físico grande, o menino de apenas 13 anos, pequeno, franzino, não pesava 40 quilos. Agora há pouco nós conversamos com a mãe do Thaleson, que ainda em choque, nos contou que não conhecia o policial e ainda não consegue entender como o filho foi morto de uma forma tão covarde. A gente acompanha agora. Queria entender que se ele roubou, se ele fez algum boletim de ocorrência, porque até agora não perguntou nada. Cadê esse boletim de ocorrência? E cadê esse filho? Cadê essas coisas que esse menino pegou nessa chácara? Eu achei muita injustiça que eles fizeram com meu filho, torturou meu filho, levou meu filho daqui, perto da minha casa, da prefeitura de Silvânia, até uma chácara, matou meu filho, aí teve sangue frio, deixar meu filho no hospital, já sem vida, entendeu? Aí eu quero justiça, como é que faz, né? Olha, como a gente percebe aí, Branquinho, a fala da mãe, a gente nota que ela ainda está muito atordoada com o que aconteceu. Só para você de casa entender esse caso aqui, a coisa foi tão louca que depois que o policial civil teria esganado essa criança, teria asfixiado essa criança, ele volta com essa criança já sem vida, segundo o pessoal do hospital, aqui para a cidade de Silvânia, e aqui ele saiu andando de casa em casa procurando ajuda para saber o que ele faria com o menino. Ele estava acompanhado, segundo testemunhas, do irmão dele, que era quem dirigiu o carro, o irmão do policial, e ele do lado com a criança já sem vida. Eles levaram a criança para um hospital aqui da cidade. Quando eles chegaram lá e entregaram o Thaleson, o pessoal do hospital disse que o menino já estava morto. Nesse momento, ele e o irmão fogem do local, a polícia então começa a procurar, o policial se entrega e segue preso. Branquinho? Depois que ele viu a
M que ele fez, né? Aí ele foi procurar levar o menino para o hospital. É, só uma curiosidade, Fred, esse policial aí que está preso, ele teria falado o quê que esse garoto teria furtado lá na propriedade dele? Branquinho, olha, eu conversei com um delegado hoje, que por enquanto disse que não vai falar muito sobre o assunto, mas ele me contou o seguinte, que o policial disse que o menino foi lá e teria cometido um furto, mas não falou do que foi. E disse que o policial não queria envolvimento da polícia. O delegado disse que ele falou que não procurou a polícia porque ia resolver do jeito dele. E assim, infelizmente, ele acabou fazendo. Esse furto teria acontecido na semana passada, mas ele não chegou a dizer o que foi levado dessa chácara. O delegado disse que o policial segue preso em Goiânia, ele foi levado para a capital, né? Agora o caso está sendo aí levantado pela polícia e também pela corregedoria, né? O policial, o delegado Branquinho, só para finalizar, disse que tomou um grande susto porque esse policial é até considerado um cara tranquilo aqui na cidade e nunca tinha se envolvido em nenhuma confusão. É, pois é, e nós vamos acompanhar essa investigação, porque algo tão grave assim tem que ser apurado, quem é responsável tem que ser punido a rigor. Fred, qualquer novidade aí, pode chamar que a gente liga direto contigo aí da região da Estrada de Ferro.